maior eu te amo da história foi dito em silêncio em uma cruz. Olhe para Jesus quando os dias ruins te alcançarem. Olhe para Jesus quando achar que seus gigantes são invencíveis. Olhe para Jesus quando a ansiedade chegar. Olhe para Jesus e você encontrará a força para vencer o que te aflige. Davi é um grande exemplo de que diante de uma batalha, olhar para Deus te faz não focar no problema, mas no poder de Deus em solucionar esse problema. Davi era apenas um menino, mas não teve medo porque ele acreditava no poder que havia nas mãos de Deus. Para ele, importava mais o tamanho do seu Deus do que o tamanho de Golias. Olhe sempre para a frente. Mantenha os seus olhos fixos no que está diante de você. Olhe sempre para a frente. Olhe para o tamanho e poder do seu Deus que está com você todos os dias. Maior é Deus. É nele que deve estar a nossa fé, a nossa confiança e o nosso coração. Que Cristo Jesus seja sempre com você.